Muitas felicidades, quantos anos de vida, hoje é dia de festa, então é nossa santa, é a minha vida. Uma salva de paz. Essa dúvida ainda uma menina é a senhora Sarou, acho que é assim, Sarou. É um prazer cantar para si os parabéns. Espero que tenha uma vida regada de muita felicidade. Um bem-aja e obrigado por ter estado connosco neste dia tão importante. Faça o favor de agradecer para a sua família. Muito obrigada. Vamos então dar agora um pequeno intervalo. Vamos todos conversar um bocadinho, também faz falta. Até já então.